In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax obis. Caros peregrinos da língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe de Deus, meditamos os mistérios dolorosos e acompanhamos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências: 3 do Brasil, 2 do Canadá, 1 da Costa do Marfim, 1 dos Emirados Árabes Unidos, 1 da Eslováquia, 3 de Espanha, 3 dos Estados Unidos, 4 da França, 4 da Itália, 1 da Nova Zelândia, 2 da Polónia, 1 da Tailândia e 1 de Taiwan. Saudamos os peregrinos em algumas destas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady shows us God's immense love for humanity. With Mary, Mother of Sorrows, we will meditate on the sorrowful mysteries and follow the steps of Jesus in surrender to the Father. In the Passion of Christ, we find the meaning of our life. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci mostra l'amore immenso che Dio ha verso l'umanità. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde Nuestra Señora nos muestra el inmenso amor de Dios por la humanidad. El Señor esté con vosotros. Chers pèlerins de langue française, soyez les bienvenus en ce lieu où Notre-Dame nous montre l'immense amour de Dieu pour l'humanité. Le Seigneur soit avec vous. Pan Svami. Acendemos agora as nossas velas e ao acendê-las recordamos o gesto que fizemos no nosso batismo ou que fizeram por nós. Acendemos no sírio, símbolo de Cristo, luz do mundo, a luz que Ele nos comunica e que somos chamados a transmitir aos nossos irmãos. Thank you.
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário e, naturalmente, as Jornadas Mundiais da Juventude. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. Dans cette prière, confions a Notre-Dame de façon particulière les intentions que sont envoyées à ce sanctuaire de Fátima. Simeão profetizou que a Virgem Mãe seria trespassada por uma espada de dor. Na verdade, como não deve ter sofrido ao ver o mar de dor que atravessou Jesus na hora da paixão. Nessa hora, quando todos os discípulos abandonaram Jesus, vemo-la segui-lo com fé e amor, vemo-la de pé junto à cruz do Senhor. Com ela, aprendamos a seguir Jesus até à cruz, até à oferta da vida. Primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus, the agony of Jesus, la agonia di Gesù, la orazione di Gesù nel huerto, la agonia di Gesù. Entretanto, Gesù, con i suoi discepoli, arrivò a un luogo chiamato Getsemani e disse-lhes: Sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: A minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: Meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Jesus vigiou e orou, a fim de acolher a vontade do Pai, indo ao extremo de dar a vida na cruz. Sem poder estar com o seu divino Filho, naquela noite de agonia, a Virgem Mãe permaneceu unida a Ele, orando e vigiando para aderir à vontade de Deus Pai. Virgem Mãe, ensinai-nos a vigiar e a orar, a fim de não cairmos em tentação, a fim de aderirmos de modo incondicional à vontade de Deus, sobretudo nos momentos mais difíceis da vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Será casado por irmãos de língua espanhola e mandarim. Contemplamos a flagelação de Jesus. The scourging of Jesus. La flagelación de Jesus. La flagelación de Jesus.
la flagelación de Jesús. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él le decían: Salve, rey de los judíos. Y le daban bofetadas. No filme Paixão de Mel Gibson mostra o horror que foi a flagelação de Jesus. Vemos o Senhor suportar em silêncio, sem insultar, os que barbaramente o maltratavam. No silêncio perpassado de oração, Maria permaneceu unida a Jesus. Virgem Mãe, ensinai-nos a permanecer em paz, em silêncio preenchido de oração, no meio dos sofrimentos que a vida traz, unidos à paixão de Jesus. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. María, 你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
Este mistério é rezado por irmãos de língua italiana e eslovaca. Contemplamos a coroação de espinhos, the crowning with thorns, l'incoronazione di spine, la coronazione de espinas, le couronnement de pine. Allora, i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e li radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, li fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano: salve, re dei giudei. A coroação de espinhos foi uma grosseira humilhação que a soldadesca romana impôs a Jesus. Mas ele suportou tal humilhação sem vociferar contra os que lhe infligiam. Como deve ter estremecido de dor a Virgem Mãe ao ver assim tratado o seu amado Jesus. Virgem Mãe, ensinai-nos a suportar a humilhação sem responder de forma agressiva a quem nula impõe. Ajudai-nos a aprender com Jesus a ser mansos e humildes de coração. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne. Benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná,
Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Este mistério é rezado por irmãos da língua inglesa e polaca. Contemplamos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. The carrying of the cross. Il viaggio al Calvario di Gesù carico della croce. Jesus con la cruz a cuestas camino del Calvario. Le portement de la croix. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. É espantosa a serenidade com que Jesus carrega a cruz a caminho do Calvário. Ainda tem amor para consolar as mulheres que choram ao vê-lo tão maltratado. Quanta dor e quantas lágrimas não derramou o coração da Virgem Mãe no caminho do Calvário. Porém, quando os seus olhares se cruzaram, só havia paz e bondade no meio da dor. Virgem Mãe, ensinai-nos a chorar ao ver a imensidão do amor de Jesus que tal mar de dor atravessou por nós. Ajudai-nos a chorar com os que sofrem, comunicando-lhes a paz e o amor de Jesus. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women,
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Este quinto mistério é rezado por irmãos da língua francesa e tailandesa. Contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. The crucifixion of Jesus. Jesus é crucifixo e morre in croce. La crucifixion e morte de Jesus. Jesus é crucifié e meurt sur la croix. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu dit, le crâne ou calvaire, là, ils crucifièrent Jésus avec les deux malfaiteurs, l'un à droite et l'autre à gauche. Jésus disait, « Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. » C'était déjà environ la sixième heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre, jusqu'à la neuvième heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du sanctuaire se déchira par le milieu. Alors, Jésus poussa un grand cri. « Père, entre tes mains, je remets mon esprit. » Et après avoir dit cela, il expira. Jésus mort na cruz com amor e por amor. Na cruz, ele reza e perdoa aqueles que o matam.
Ao vê-lo sofrer assim, a Virgem Mãe abraça-o com o seu olhar de mãe. Ela ensina-nos a permanecer firmes na fé, unidos a Jesus nas horas de dor e de escuridão. Virgem Mãe, ensinai-nos a abraçar Jesus com amor, quando o vemos sofrer nos irmãos que sofrem, quando o sofrimento invade a nossa vida. Ensinai-nos a permanecer na fé e na esperança, com alegria e paz. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักÓ Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
vamos agora em procissão com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Tornamo-nos assim imagem viva da Igreja que caminha iluminada pela presença do Senhor. Somos acompanhados pela presença maternal de Maria. We are now going procession with our candles lighted after the lighted cross. We therefore become the living image of the Church that walks illuminated by the presence of the Lord. We are accompanied by the maternal presence of Mary. Ora camminiamo in processione con le nostre candele accese, seguendo la croce luminosa. Diventiamo così immagine viva della Chiesa che cammina illuminata dalla presenza del Signore. Siamo accompagnati dalla presenza materna di Maria. Vamos agora em processão com as velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Nos convertimos assim em uma imagem viva de la Iglesia que caminhava iluminada por la presença del Senhor. Estamos acompanhados por la presença maternal de Maria. Suivons en procession avec les cierges allumés derrière la croix lumineuse. Soyons ainsi l'image vivante de l'Église qui chemine illuminée par la présence du Seigneur. Nous sommes accompagnés par la présence maternelle de Marie.
Rezemos pela conversão dos pecadores, como tanto pediu aqui em Fátima a Virgem Mãe. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions pour la conversión des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria. Com alegria, demos graças a Deus pelo dom da sua presença ao longo da história da Igreja. Aclamemos a Virgem Maria que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus e da paz. Rezemos pela paz no nosso mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz en el mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena,
Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Com fé e grande confiança, pedimos a intercessão da Mãe de Jesus para que traga a paz aos corações e aos povos. E felizes e alegres por ela estar conosco como Mãe e Rainha da Paz, cantemos os seus louvores.
Rezemos, irmãos, pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Em atitude de peregrinos que somos neste mundo, peregrinos da pátria eterna, peregrinos de Deus, continuemos a caminhar no seguimento de Jesus e a orar com fé e grande confiança, pedindo a intercessão da Virgem Maria para que ela guie sempre os nossos passos, para que ela guie sempre e sobretudo os passos dos mais jovens na fé. Salve.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Mártir, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudemos Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia e Rainha da Paz. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. Dominus obiscum. Sit nomine Domini benedictum. Adutori nostrum in nomine Domini. Benedicat est omnis potes Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Façamos agora. Procuremos fazê-lo, é difícil pedir aos jovens que se calem. Passamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos, bendigamos al Signore. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous, bénissons le Seigneur. Dobranos.